Queridos amigos, que alegria, mais uma vez, juntos, pela TV A Caminho da Luz, estudando essa obra fantástica, em que, a cada dia que eu leio um capítulo, eu aprendo e muito o livro Nosso Lar. Estamos estudando essa obra. Nesse capítulo maravilhoso que estaremos fazendo hoje, a jovem desencarnado. Nós vimos que André Luiz ficou ele, a Dona Galga. Ah, nós vimos que Lísia sai com dois amigos, Judite o acompanha, que é sua irmã. É um momento de lazer, eles vão para uma praça que vai ter música. Lísias vai encontrar a sua namorada e ela faz ali uma explicação do amor que ela é muito mais forte do que aqui. E agora então ela havia dito a André Luiz que na sua casa ele estava com uma neta doentinha. Então, nós vamos estudar hoje essa jovem que desencarnou recente e que está lá em péssimas condições. Mas antes disso, tudo bem com você, André Luiz? Tudo bem, querido Sérgio. Mais um dia juntos, mais um vídeo, mais um programa. Rogamos a espiritualidade pertencente ao Centro Espírita Perdão, Amor e Caridade... Que possa carinhosamente nos envolver, nos intuir, nos amparar em mais este programa. Cumprimento carinhosamente todos que estão nos acompanhando, todos que fazem a TV A Caminho da Luz, a cada dia chegar a mais corações através do compartilhamento. É a você, é por você, com você, que nós temos este ensejo de juntos estudarmos obras como. As de André Luiz sejam todos bem-vindos. Então nós vamos iniciar o capítulo décimo nono, a jovem desencarnada. Eu vou lembrando a você, não esqueça de dar o seu like, que é muito importante para nossa página. Sua neta não vem à mesa, para as refeições? Perguntei à dona da casa, ensaiando palestra mais íntima. Por enquanto Alimenta-se a sós, esclareceu Dona Galga. A tolinha continua nervosa, abatida. Aqui não trazemos à mesa qualquer pessoa que se manifeste perturbada ou desgostosa. A neurastenia e a inquietação emitem fluidos pesados e, Venenosos que se misturam automaticamente às substâncias alimentares. Minha neta demorou-se no umbral quinze dias, em forte sonolência, assistida por nós. Deveria ingressar nos pavilhões hospitalares, mas, afinal, veio submeter-se aos meus cuidados diretos. Então nós estamos diante de uma jovem que desencarnou há pouco tempo, neta de Dona Laura. Ela permaneceu 15 dias naquela zona umbralina, mais densa, até mesmo naquele processo é do seu próprio eu, que já tivemos a oportunidade de ver em capítulos anteriores, mas em, desde o momento do seu desencarne, em todos os momentos fora acompanhada de perto por Dona Laura, pelos familiares, pela cidade de nosso lar. E ali, é, Dona Laura esclarece a André Luiz que ela não foi para o hospital, que ela foi para a casa para os cuidados diretos dela. Dona Laura, e que ela ainda estava num quadro de muita perturbação, o que vamos analisar e aceitar que é notório uma pessoa que reside numa dimensão e se vê numa outra, chegar num quadro de perturbação, e ela estava num desses quadros. E Dona Laura disse que só leva para a mesa as pessoas que têm minimamente o equilíbrio, a serenidade, e que a sua neta, por mais que ela amasse ela, ela não tinha condições ainda de se portar espiritualmente. E que o alimento que ela estava fazendo no seu dia a dia, era no quarto e que quando ela tivesse mais equilibrada, mais serena, quando ela tivesse aceitando melhor aquela nova realidade, ela naturalmente que passaria a ter uma vida normal ali em nosso lar fazendo as refeições, tendo a sua vida com os familiares normalmente, mas ela precisava do equilíbrio. Interessante, né? Antes de continuar lendo, no capítulo passado eu mencionei aquela história do povo indiano. Quando um casal briga, o homem fica uma semana sem comer em casa porque eles acreditam que a mulher, muitas vezes com raiva ao fazer a comida... Possa transmitir aquela comida venenos energéticos negativos. E nós vamos ver agora que Dona Laura explica a mesma coisa para André Luiz. Ela ainda não pode sentar na mesa porque ela está em desequilíbrio e poderia contaminar a comida. Olha que coisa interessante, não é? Nós vamos vendo que a sabedoria popular. Ela vai se completando a partir do momento em que nós vamos estudando e entendendo o sentido da vida. Continuando a leitura, manifestei desejo de visitar a recém-chegada do planeta. Seria muito interessante ouvi-la. Há quanto tempo estava sem notícias diretas da existência comum? A senhora Laura. Não se fez rogada quando lhe dei a conhecer meu desejo. Demandamos um quarto confortável e muito amplo. Uma jovem muito pálida repousava em cômoda poltrona. Surpreendeu-se vivamente ao ver-me. Então, aqui nós estamos diante de uma, de uma vontade que apareceu em André Luiz. Uma vontade como cientista de interrogar, de aprender, de ver, e uma como médico mesmo. Vamos ver o quadro da nossa irmã. Ele expôs o desejo, ele demonstrou a Dona Laura o que ele queria naquele momento, ela aqueceu, é ela aceitou de muito bom grado e levou. E André Luiz ficou encantado com o quarto que aquela jovem estava um quarto amplo, um quarto com uma mobília muito bem delineada. Ela estava numa poltrona e quando esta jovem viu André Luiz, um rosto diferente do que ela estava habituada a ver no seu dia a dia, ela se alegrou. Ela, ao mesmo tempo como diz aqui, ela ficou surpreendida vivamente a ver ele ali. E agora nós vamos ver o diálogo que vai se estabelecer. Este amigo, Heloísa, explicou a genitora de Lísias, indicando-me é um irmão nosso que voltou da esfera física há pouco tempo. Aqui então, André, nós vamos ver que fechou os membros da casa de Lísias. Dona Galga é a mãe, Lísias. E Judite são irmãos, filho de Dona Galga, e agora eles recebem a neta chamada Heloísa... Então, praticamente, André Luiz passou a conhecer todos os membros daquela casa. Dando continuidade, a moça fitou-me curiosa, embora os olhos perdidos nas fundas oregas traduzissem grande esforço para concentrar atenção. Cumprimentou-me esboçando vago sorriso, dando-me eu a conhecer por minha vez. Deve estar cansada, observei. Então que nós percebemos que André Luiz percebeu que ela ela estava espiritualmente, ela estava inteira, por assim dizermos. Mas ela estava com olheiras muito profundas, um semblante muito triste, apesar de estar num ambiente acolhedor, num ambiente familiar. Isto tudo que estamos vendo é legitimamente natural. Quando verificar conosco também, difícil a pessoa que chegará já no mundo espiritual. Sem lidar com esses conflitos. André Luiz querendo notícia da Terra. E ela, naquele momento em que estava muito ainda ligada à sua última existência corporal, ao mesmo tempo se deparando com uma nova realidade, você quebrando sonhos imediatos, porque nós vamos ver no, no, no discorrer da história o modo que ela chegou ali em nosso lar. Então, nós percebemos que a desencarnação, mesmo para uma pessoa já com uma idade, é você quebrar sonhos e ser convidados de um dia para o outro a novos sonhos. Mesmo nós que cremos na vida após a morte e lidamos com naturalidade, nós temos os elos afetivos, nós temos os sonhos, os planejamentos. Nós temos aquela casa que durante algum tempo nos abrigou como filhos, como esposo, como esposa, como avô, como neto e de repente nós nos vemos numa outra dimensão. E o que facilitou para ela foi que ela estava amparada. André Luiz ficou alguns anos num umbral denso, ela ficou 15 dias, teve o amparo direto. Já está recolhida numa casa de nosso lar. André Luiz, com um ano no hospital. André Luiz foi morar de favor na casa de Dona Laura. Aqui nós já vemos uma jovem com uma outra realidade espiritual. Antes, porém, que ela respondesse, adiantou-se a senhora Laura, procurando subtraí-la a esforços sobre posse. Fatigantes. Heloísa tem estado inquieta, aflita. Em parte, justifica-se. A tuberculose foi longa e deixou-lhe traços profundos. Entretanto, não se pode prescindir, a tempo algum, do otimismo e da coragem. Aqui uma vez mais, André Luiz, o autor espiritual da obra, ele menciona para nós que levamos as nossas doenças conosco para o Além-Túmulo. Ele desencarnou, segundo o livro, de problemas gástricos, problemas aqui, problemas acolá. Chegou no mundo espiritual com as mesmas sensações que ele tinha fisicamente. Nossa irmã desencarnou de um problema que hoje. É muito difícil nós ouvirmos alguém no Brasil, falando no Brasil, alguém desencarnar de tuberculose, mas na década de 1930, 1940, até poucas décadas atrás era um fator que levava muitas pessoas a retornar para o mundo espiritual num tempo acelerado. E ela levou essas, esses sintomas, essas inquietações para o outro lado. Às vezes nós imaginamos que vamos chegar do outro lado e do dia para a noite deixarmos aquilo que nos afligia fisicamente. Nós estamos falando de espíritos comuns. Se nós formos analisar um missionário que muitas vezes pediu para vir num corpo debilitado, pediu para vir num corpo que apresentasse dificuldades para mostrar para nós que apesar da dificuldade é possível superar, é um caso. Nós estamos falando de espíritos do dia a dia, espíritos comuns, espíritos com as suas lutas, com as suas dores. Então é o segundo caso que estamos vendo que, no mundo espiritual, não é o mundo do pensamento: ah, eu pensei e agora já estou curado, curada. Eu pensei e agora eu estou livre daquela doença que me marcou na minha última existência. Não. Não é assim, não é do dia para a noite. E essa nossa irmã está naturalmente tratando também para sarar espiritualmente daquela tuberculose que durante algum tempo marcou a sua existência aqui na Terra. Vi a jovem arregalar os olhos muito negros, como a reter o pranto, mas em vão. O tórax. Começou a afar-lhe violentamente e, colando o lenço ao rosto, não conseguia conter os soluços angustiosos. Tolinha, disse a meiga senhora abraçando-a, é necessário reagir contra isso. Estas impressões são os resultados da educação religiosa Deficiente. Nada mais. Sabes que tua mãe não se demorará e que não podes contar com a fidelidade do noivo, que de modo algum está preparado a te oferecer uma sincera dedicação espiritual na terra. Ele ainda está longe do Espírito sublime do amor iluminado. Naturalmente, desposará outra e deves habituar-te a esta convicção nem seria justo exigir-lhe a vinda brusca então nós percebemos que ela desencarnou jovem ela desencarnou noiva uns sonhos de ter um um lar com sonhos de viver com aquele companheiro idealizado Aqui dá-nos a entender que a sua mãe ainda estava encarnada, ainda não havia retornado para o plano espiritual. Aqui diz Dona Laura que ela trazia consigo noções religiosas deficientes, como, por exemplo, aquela ideia do amor possessivo. É meu companheiro. E lá ela disse: Olha, o seu companheiro na terra. Ele é uma pessoa que tem as suas necessidades. Ele vai encontrar uma outra pessoa para poder junto fazer um lar. Hoje a sua realidade é no mundo espiritual. Isto não quer dizer que ele não te ame, que ele não te queira. Se ele pudesse, com certeza estaria ao seu lado hoje. Mas não deseje você que ele retorne prematuramente ele tem vínculos, compromissos na atual existência. Então é nós percebemos que quando é um jovem que desencarna, a situação espiritual é mais difícil do que uma pessoa com 70, 80 anos. A pessoa com 70, 80 anos sabe que mais cedo ou mais tarde a desencarnação vai chegar. Agora um jovem de 30 anos, 40 anos, mesmo adoentado gravemente, como naquela altura com a tuberculose, é uma modificação radical. Então, nós percebemos que Dona Laura disse: olha, agora você precisa é lutar com isto, é não permitir que estas sensações, que estes desejos desmedidos e uma vez mais me chamou a atenção o modo que as religiões nos ensinam a lidar com os sentimentos com os relacionamentos, precisamos ver urgentemente que estamos de passagem, nenhum de nós pertence a ninguém. Estamos juntos para crescermos e evoluirmos. Aqui nós percebemos também né, que o grande anseio da jovem Eloísa é exatamente não apenas a preocupação do desencarne mas tudo aquilo que ela havia criado, que é natural de uma jovem, dentro dos sonhos de um matrimônio, do sonho de ter os filhos, do sonho de ter a sua própria casa, ela viu tudo isso ser ceifado, arrancado. Então, a demora no processo da recuperação do seu tratamento não se fazia não por conta da tuberculose. Mas por conta do seu estado emocional, na qual ela lutava contra uma situação que já havia ocorrido. Ela queria voltar ao corpo, não dá mais, ela já desencarnou. Ela queria estar com o namorado, mas mesmo que o noivo viesse para cá. Ou seja, ela está daquela maneira irracional onde ela está pensando única e exclusivamente apenas nela. Vamos continuar a leitura. Para ver a sequência de tudo isso. Sorrindo maternalmente, a senhora Galga acrescentou: Admitamos que viesse, forçando a lei, não seria mais duro o sofrimento? Não pagarias caro a cooperação que houvesses desenvolvido nesse particular? Não te faltarão amizades carinhosas, nem colaboração fraternal, para que te equilibres aqui. E se amas, de fato, o rapaz, deves procurar harmonia para beneficiá-lo mais tarde, além disso, tua mãe não tarda a chegar. Tudo isto é muito bonito no discurso. Todos nós aqui já passamos por esta fase da elaboração, ou muitos, não posso generalizar, muitos de nós já passamos pela experiência de um noivado. É um momento de esperança, de alegria, é um ciclo novo que se abre em a nossa, a no, a nossa jornada aqui na Terra. É muito bonito ouvirmos Dona Laura dizer tudo isto. Mas quando estamos no meio daquele processo, quando estamos no meio daqueles sonhos e de repente nos é tirado abruptamente aquilo que nós pautamos, não é simples. O discurso é lindo, o discurso é maravilhoso, como o discurso do perdão é lindo e maravilhoso, mas é difícil perdoar. O discurso do amor é lindo e maravilhoso, mas é difícil amar. O discurso do respeitar é lindo e maravilhoso, mas é difícil respeitar. Então eu compreendo a dor desta jovem, eu compreendo o sofrimento que martiriza o seu coração. Ela está naquele choque entre o que é a realidade, mas os sonhos que ela alimentou. Por isso da perturbação, uma perturbação que só cabe a ela se libertar daquelas amarras que ela foi criando com os sonhos naturais de uma jovem. A mãe ainda estava encarnada. A mãe ainda estava lá e Dona Laura disse: Olha, vamos procurar equilibrar. Daqui a um tempo sua mãe vai retornar para este outro lado, precisa de você bem, você precisa ajudá-la nesse processo. Então nós vemos que Dona Laura vai misturando razão e sentimento para conversar com aquela jovem e animar ela, mostrar para ela que ela está tendo uma condição. De se libertar daqueles sonhos que hoje estão lhe prejudicando, mas que aquilo não foi um acaso, não foi um descuido de Deus, que não adianta ela desejar o retorno do noivo, porque não chegou o momento dele. E aí nós vamos vendo a repercussão que aquela jovem vai tendo. Um outro ponto interessante né, que ela coloca, que eu acho que nós não poderíamos deixar de passar em branco essa colocação, é que ela mostra para a neta que é importante que a neta não nutra dentro de si esse pensamento de querer. Porque isso iria atrapalhar e muito a caminhada daquele jovem aqui na Terra. Nós sabemos que o espírito muitas vezes consegue aprisionar, devido a esse amor egóico. Pessoas que deixam de crescer aqui, quando estão na crosta, por esse amor, que é chamado amor egóico, que fica aprisionado. Então, o que a dona Galga quer mostrar para ela também, é que tem que se libertar disso para deixar ele seguir o caminho dele. Esse foi um ponto que me chamou muita atenção. Continuando a leitura, penalizou-me o pranto copioso da jovem. Procurei estabelecer novo rumo à conversação, tentando subtraí-la à crise de lágrimas. De onde vem você, Heloísa? interroguei. A mãe de Lísias, agora calada, parecia igualmente desejosa de vê-la desembaraçar-se. Após longos instantes. Em que enxugava os olhos lacrimosos, a moça respondeu: do Rio de Janeiro. Lísias já informou, Dona Laura já havia informado, que a família deles era de uma antiga cidade do estado do Rio de Janeiro. E é muito natural que esta jovem estivesse, seja numa cidade, ou seja, na própria capital. E aqui nós percebemos que Dona Laura ficou feliz. Quando André Luiz começa a conversar com ela, essa conversa poderia passar para ela ânimo, apesar dela estar espiritualmente muito enfraquecida, ela está é, com dificuldades para respirar, com dificuldades para conversar, cansava-se facilmente. Dona Laura via naquela conversa o ensejo dela temporariamente esquecer um pouco o pensamento do noivo e ver outras coisas ao seu derredor. Interessante, André, que isso serve para nós. Esses dias eu estava conversando com a Soraia, diante da questão da pandemia. Alguém, algum parente havia ligado para ela para conversar, e o assunto era a pandemia, morte daqui, não sei quem estava com a doença, com o vírus. E eu percebi que a Soraia ficou assim, veio comentar comigo. Eu digo, Soraia, vamos sair dessa faixa, bem. Não vamos entrar nessa faixa, nesses comentários, não vale a pena. A gente entra, a gente se desgasta, a gente emocionalmente se envolve. Então, essa parte vem nos chamar a atenção, que é hora da gente começar a ter conversas mais positivas, mais voltada para o bem. Então nós vamos ver que aqui agora vai ter um outro enlace o tom da conversa. Vamos ver. O que eles vão conversar daqui para frente. Mas não deve chorar assim, objetei. Você é muito feliz, desencarnou há poucos dias, está com os seus parentes e não conheceu tempestades na grande viagem. Ela pareceu reanimar-se, falando mais calma. Não imagina, porém. Quanto tenho sofrido oito meses de luta com a tuberculose, não obstante os tratamentos, a mágoa de haver transmitido a moléstia à minha carinhosa mãe. Além disso, o que padeceu por minha causa o pobre noivo é inenarrável. Que nós acompanhamos que ela trazia consigo, além dessa situação com o noivo, ela também estava muito angustiada porque acabou passando a tuberculose para a sua mãe, que provavelmente era quem estava ali ao seu lado, dando-lhe o medicamento, ajudando nos momentos das dificuldades. E ela levou oito meses lutando com estas dificuldades todas. Eu fico aqui imaginando as lutas de quem, por exemplo, passa por anos a fio, hemodiálise, duas, três vezes por semana. Nós imaginamos aquelas crianças que já nascem com determinadas doenças que têm a necessidade de residir num hospital. Tem crianças que estão há dois, três, quatro, cinco, dez anos, há dez anos morando num hospital. Lidando com a doença, lidando com tratamentos agressivos para manter a vida. E ela ouviu de André Luiz: Mas olha, você não teve que passar pelo que eu passei, pela sombra do umbral denso, por ficar perdida. E ela disse: É verdade, isto é real. Mas eu trago comigo a mente perturbada, a mente perturbada por isto, a mente perturbada por aquilo. E aquilo acompanhava ela, aquele sentimento de remorso, aquele sentimento de desilusão, aquele sentimento de: e agora? Como será daqui para frente? E ela vai gradativamente se abrindo para André Luiz. Ora, ora, não diga isso, observou a senhora Laura a sorrir. Na terra, temos sempre. A ilusão de que não há dor maior que a nossa pura cegueira. Há milhões de criaturas afrontando situações verdadeiramente cruéis, comparadas às nossas experiências. Aqui nós vemos quando Chico Xavier começava a querer lamentar, reclamar ou imaginar que a sua luta já era maior, vinha Emmanuel. E dizia ao nosso querido Chico: Chico, vá à periferia, visite um asilo, um lar de idosos, veja uma casa transitória, veja que existem dores maiores que as tuas. Arnaldo, porém vovó, ficou sem consolo, desesperado. Tudo isso dá que pensar, acentuou, contrafeita. E acreditas, sinceramente? Nessa impressão, perguntou a matrona com inflexão de carinho. Observei teu ex-noivo diversas vezes, no curso da tua enfermidade, era natural que ele se comovesse tanto, vendo-te o corpo reduzido a frangários, mas não está preparado. Para compreender um sentimento puro. Reconfortar-se-á muito depressa. Amor iluminado não é para qualquer criatura humana. Conserva, portanto, o teu otimismo. Poderás auxiliá-lo, sem dúvida, muitas vezes, mas no que concerne a união conjugal. Quando puderes excursionar as esferas do planeta em nossa companhia, já o encontrarás casado com outra. Então aqui, André, nós vamos ver que era a preocupação dela é com a questão do noivo, o Arnaldo. Mas a avó, e é uma das características, André, que eu e você temos percebido nas várias obras que já gravamos de André Luiz, que uma característica dos espíritos que já alcançaram um pouco de evolução é a sinceridade. Então ela diz assim: Olha, minha neta, você tem que libertar esse rapaz. Deixe-lhe seguir o seu caminho. Ele vai encontrar uma nova noiva, ele vai casar, vai ter uma nova família. E quando você tiver a oportunidade de excursionar conosco, você vai poder visitá-lo, ajudar a sua família que vai ser reconstituída. Lógico que Dona Laura já sabia de informações, que nós vamos ver aqui um pouco à frente, que a jovem ainda não sabia. De que ele já estava compromissado com outra. Ele não aguentou ver a noiva daquela maneira e ele encontrou já uma outra companhia. Né? Então ela vai preparando o coração da neta, vai mostrando para ela que ela tem que procurar se entender tudo isso, libertar-se. Né? Vamos dar continuidade para nós vermos agora. O enredo dessa história, admirado por minha vez, notei a surpresa dolorosa de Heloísa. Não sabia, a convalescente, como portar-se ante a serenidade e o bom senso da avó. Será possível? A genitora de Lísias. Esboçou um gesto extremamente carinhoso e falou: Não sejas teimosa. Nem tentes desmentir-me. Vendo que a enferma parecia tomar a atitude íntima de quem deseja provas, a senhora Laura insistiu, muito meiga. Então, agora, André, nós vamos ver que é hora. De falar a verdade. Porque é só a verdade que vai nos libertar. Eu gosto muito dessa colocação, porque nós fomos criados, e eu posso dizer isso, principalmente os mais antigos como eu, em muita farsa, muita mentira, fomos criados diante de ilusão, fomos criados diante de coisas que não eram real para não deixar-nos tristes, não é? E no mundo espiritual, nós percebemos que as pessoas agem com a verdade, por mais dolorida que seja, é a verdade. E a neta estava sendo teimosa, então é hora de mostrar para a neta a realidade. Já que ela quer ter a realidade, já que ela quer saber as coisas, então é bom que ela já saiba já. Vamos ver o desenrolar Dessa história. Não te recordas da Maria da Luz, a colega que te levava flores todos os domingos? Pois nota, quando o médico anunciou, em caráter confidencial, a impossibilidade de restabelecer-te o corpo físico, Arnaldo, embora muito magoado, Começou a envolvê-la em vibrações mentais diferentes. Agora que aqui estás, não demorarão muito as resoluções novas. Então, ele começou a nutrir um sentimento por uma outra pessoa. E ali, uma pessoa de conhecimento também, desta jovem. E ali, nós vamos perceber agora pelo comentário. De Dona Laura, que é perfeitamente natural no grau evolutivo em que ele se encontra. Não é um espírito que ainda atingiu um amor sublimado que diga-se de passagem, são poucos aqui a qual eu também não me incluo nesta fileira. Então nós vemos que estamos aqui lidando com as nossas próprias limitações, e que era momento dela tomar aquele remédio amargo da realidade, já que ela estava recusando todo o remédio amoroso que a família estava dispendendo a ela. Então tentaram o consolo, tentaram tudo o que havia de mais nobre, ela sempre relutando, guardando a mágoa, o remorso, nutrindo aquele desejo pelo companheiro. e aqui agora esta verdade vai vindo gradativamente, tentado tudo para ela. A modificar o quadro mental, mas ela não aceitava, ela não queria e aí às vezes vem essa esse medicamento um pouco mais áspero, mais duro, mas para o bem daquela jovem é interessante né, nós notarmos uma coisa que tem um papel fundamental que foi colocado para a jovem e não te traiu com a sua melhor amiga antes não quando o médico anuncia que é um quadro irreversível. Arnaldo começou a ver e Maria da Luz, a sua melhor amiga, começou a nutrir um sentimento diferente. Ou seja, depois que ela desencarnou, é que ele vai começar a se aproximar da amiga. Então não houve traição, não houve nada nesse sentido, não é? Então ela está sendo colocada isso. Continuemos a leitura. Ah, que horror, vovó! Horror por quê? É preciso te habituares a considerar as necessidades alheias. Teu noivo é homem comum, não está alertado para as belezas sublimes do amor espiritual. Não podes operar milagres nele, por muito que o ames. A descoberta de si mesmo é apanágio de cada um. Arnaldo conhecerá mais tarde a beleza do teu idealismo, mas, por agora, é preciso entregá-lo às experiências de que necessita. Então, aqui nós vemos que é interessante esse diálogo para que ela desapegasse ou seja,. Essa ideia da alma gêmea, ah, eu reencarnei na terra, conheci meu príncipe, o príncipe conheceu a sua donzela e ali automaticamente vão viver para a vida eterna. Não, cada um tem que ter as suas experiências. Ele é homem, tem as suas necessidades, vai ter que caminhar à busca das suas experiências, como se houvesse também o contrário. Se fosse ele. Que tivesse desencarnado, você também iria encontrar alguém para poder compartilhar os seus momentos no corpo físico. Dando continuidade, não me conformo, clamou a jovem, chorando. Justamente Maria da Luz, a amiga que sempre julguei fidelíssima. A senhora Laura, todavia, Sorriu e falou cautelosa: Não será, porém, mais agradável confiá-lo aos cuidados de uma criatura irmã? Maria da Luz será sempre tua amiga espiritual, ao passo que outra mulher talvez te dificultasse mais tarde o acesso ao coração dele. Que interessante André que visão magnífica que essa obra começa a trazer para todos nós no campo do sentimento nós precisamos aprender a tirar essa ideia de posse ninguém é dono de ninguém ah aquele é a minha mulher aquele é o meu marido expressa a mulher ninguém é de ninguém aquele é meu filho não não é meu filho. Todos nós somos criações divinas. Todos nós pertencemos à origem de ter um único Pai. Sendo assim, todos nós somos irmãos. E as experiências da Terra é o que vai fazer com que nós possamos crescer. Então, talvez, minha filha, você esteja olhando de uma maneira diferente. Repare: se ele se envolver com Maria da Luz, para você vai ser muito melhor. Ela é uma amiga, ela te respeitou muito, ela gostou muito de você. E amanhã, se você precisar se envolver com ele novamente, você vai ter a oportunidade. Ela não fala aqui, mas, logicamente, os horizontes do comentário nos oferecem a oportunidade de dizer: quem sabe amanhã você pode reencarnar como filha desse casal, tendo o amor dos dois. Então, agora ela é convidada a essa reflexão, como nós também. Continuando a leitura, eu estava eminentemente surpreendido. Heloísa prorrompera em soluços. A bondosa senhora percebeu-me a intranquilidade e, no propósito, talvez, de orientar tanto a neta. Quanto a mim esclareceu sensatamente. Sei a causa do teu pranto, filhinha. Nasce da terra inculta, do nosso milenário egoísmo, da nossa renitente vaidade humana. Entretanto, a vovó não te fala para ferir, mas para acordar. Olha que interessante, né, André? Essa colocação é tão sublimada, porque veja, André, que às vezes tem coisas que não é dita, mas nós conseguimos captar. Ela está dando aqui um ensinamento também para André Luiz, que nós vamos relembrar que quando André Luiz pergunta de onde ela vinha, André Luiz também estava pensando em quem? Na família. O que é natural, a saudade caminha conosco. Onde nós estivermos, com quem estivermos, o sentimento ele caminha junto com o espírito. Então, nós vamos vendo que ele, no mundo espiritual, não é um ser à parte, ele continua sendo quem sempre foi. Enquanto Heloísa chorava, a mãe de Lísias convidou-me novamente à sala de estar, considerando que a doente necessitava de repouso. Ao sentarmos-nos, falou em tom confidencial. Minha neta chegou profundamente fatigada. Prendeu o coração demasiadamente, nas teias do amor próprio, a rigor, o lugar dela seria em qualquer dos nossos hospitais. Entretanto, o assistente colseiro julgou melhor situá-la junto. Ao nosso carinho. Isso, aliás, é muito do meu agrado, porque minha querida Tereza, sua mãe, está a chegar. Um pouco de paciência e atingiremos a solução justa, questão de tempo e serenidade. Então, aqui, André, nós vemos dois pontos importantes para os nossos comentários, né? A moça estava altamente desequilibrada, muito emocionada. E Dona Galga diz: André, vamos para a sala, deixa ela refletir um pouco. E quando eles sentam numa poltrona na sala, Dona Galga começa confidencialmente a dizer a ele que ela estava aprisionada no amor próprio. Ela estava pensando única e exclusivamente nela é o que nós chamamos daquele processo egoico egocêntrico ela não consegue ver sequer a felicidade do outro ela pensa apenas na sua felicidade não interessa o que o outro está necessitando o que o outro precisa ela está apenas preocupado com as suas necessidades e segundo ponto, André, eu estou mais confortada porque ela não era para estar na minha casa. Com certeza ela deveria ser internada num hospital, porque o quadro dela é de grande desajuste emocional e espiritual. O que me conforta é que Teresa, a sua mãe, está prestes a chegar. E assim, com certeza, irá me ajudar nesse processo de mostrar a ela a sua libertação. Queridos amigos, queridas amigas, estamos encerrando mais um vídeo. Chegamos agora ao término do capítulo 19. É uma alegria ter a sua audiência, sua participação, e te pedimos que ajude nesse próprio vídeo, deixando o seu like, o seu comentário. E compartilhando. Você, quando compartilha, tem a oportunidade de nos ajudar a chegarmos a outros corações que ainda não nos conhecem. Você pode ser um veículo para transmitir este conhecimento. Quem ainda não se inscreveu no canal ou habilitou as inscrições, é fundamental a sua inscrição e também a sua habilitação. E te convidamos, aqui na descrição do vídeo, você tem visto as minhas redes sociais, como as redes sociais do nosso querido Sérgio. E lá você pode ver as campanhas, a entrega das marmitecs, das cestas básicas, dos agasalhos, dos cobertores toda uma movimentação em prol daquela comunidade carente. Aqui no canal você pode se tornar um membro, escolhendo o período de sua duração. Para ajudar e o valor que pode nos ajudar. São formas que você tem de colaborar diretamente com o SEPAC, o Centro Espírita, Perdão, Amor e Caridade. Você também pode entrar em contato conosco pelo nosso WhatsApp 19 997 782794. E eu também te convido carinhosamente a conhecer o meu blog, André Queridos amigos, nós vamos encerrando mais esse capítulo que é esse capítulo apaixonante desta obra, Nosso Lar, pela nossa querida TV, A Caminho da Luz, o programa Estudando as Obras de André Luiz. Um beijo no seu coração. Não esqueça de dar o like, que é muito importante para nós. E até o próximo programa. Até o próximo programa.